Peixe, Deus é bom. Caralho, o cara tá com uma porra de uma bazuca no ombro, vocês não estão entendendo. É, a cidade, nesse momento, ela ainda continua sitiada. É um assalto de grandes proporções, bandidos muito bem preparados. Então, o pedido que faz o prefeito de Criciúma, nesse momento, é que você continue em casa, não saia de casa. Estão todos sentados lá na chaleira do Banco do Brasil, sabe lá o Banco do Brasil? Estão todos sentados lá. Eu tiro até que tá com o assunto ainda.